macabu. Juntamos sertanejo, o forró e mais um queridinho do Brasil. Pagode! A mão vai na bunda, outra no peito. Música boa, meu Deus do céu. Inveja no corpo, é corpo com corpo. Em performances inéditas que você não pode perder por nada. Você deve achar que minha boca, minha cama, tá tudo parado. De cara nova e no mesmo endereço. Que prova ao contrário. As portas vão se abrir pro Casa Filter 2. Eu vou mostrar pra Casa Filter então. A gente tá muito feliz. Projeto tão incrível quanto esse. Entre, fique à vontade.